Hoje eu vou te explicar de forma simples e direta os 4 principais sinais do bruxismo. Muita gente aperta ou range os dentes sem perceber, principalmente durante o sono. E só descobre quando começam a aparecer alguns sinais. Primeiro, mais comum é acordar com a mandíbula cansada, uma sensação de peso e dolorida. Isso acontece porque os músculos ficam trabalhando a noite inteira, mesmo sem a gente perceber. O segundo sinal, um outro sinal muito típico, são as dores de cabeça tensionais, que acontecem principalmente aqui na região das têmporas. Muita gente pensa que é estresse ou má postura, quando na verdade é o excesso de força desses músculos durante o sono. Terceiro, se você sente os dentes mais sensíveis ou já percebeu que eles estão ficando mais achatados, desgastados, com pequenas fraturas ou quebras na borda, isso também pode ser resultado do bruxismo. E o quarto sinal, estalidos ao abrir a boca, sensação de travamento, dificuldade para mastigar, também são sinais muito importantes. A articulação temporomandibular, essa daqui, sofre muito com bruxismo, porque ela fica sobrecarregada. Se você percebeu 2 ou mais desses sinais no seu dia a dia, procure um dentista para uma avaliação completa e resolva logo esse problema.